minhas princesas, tudo bom com vocês? Hoje eu venho com um vídeo muito demais. Gente, eu amo esses vídeos, vocês sabem, né? Vídeo de comprinhas pra casa, gente, eu amo. E ainda mais aonde eu fui, na 25 e na Daiso, que eu fiquei, assim, apaixonada pela Daiso e quero ir várias vezes no ano, sabe? São produtos baratos, produtos diferentes e que eu fiquei apaixonada e que eu vou mostrar agora pra vocês. Então, se vocês querem ver o que eu comprei por esses dias aí que a Pá tava aqui, é só continuar assistindo o vídeo. Vou começar por esse negocinho aqui, que é de fazer ovo, gente. Eu achei o máximo. Uma que o meu ovo nunca fica redondinho, nunca. Eu sempre quero fazer aquele ovo com a gema mole, assim, e nunca fica. Quando eu vi, eu falei assim, meu ovo vai ficar redondo. Aí, e vinha ainda com de coração, eu falei assim, ah, é muito fofo. Não é nada assim, nossa, eu preciso disso para viver, mas é uma coisa fofa e o ovinho vai ficar certinho, sabe? Ele foi R$6,99. Bom, outra coisa que eu queria muito também era um fouet. Um fouet rosa! As coisinhas. É sempre bom ter um fouet, gente. A gente sempre usa. E ele foi R$6,99. Comprei esse escorredor. Escorredor de legumes, pode ser de macarrão. Eu sempre quis escorredor de macarrão menor. Aí eu falei assim, vou levar esse daqui que é bem pequenininho. Eu tenho o grande que a minha amiga Nath me deu. E aí eu comprei esse daqui que é só com cabo ainda. É muito bom. E ele também foi R$6,99, gente. Não, ele foi R$7,99. Lá nessa loja, tem as coisas que são R$6,99 e tem coisas que são R$7,99. Comprei também uma espátula que é linda. Eu só comprei por causa disso, brincadeira. Eu comprei porque eu sempre preciso disso daqui pra mexer as coisas e tal. Aí eu comprei essa daqui e achei linda, rosa e amarela. Achei muito fofa. E também foi R$7. E olha que lindo essa porca! Linda essa porca, né, gente? Eu vi essa porquinha no vídeo da Jéssica Breve e eu achei linda. Eu falei assim, eu preciso dessa porca, não sei o quê. Só que já faz um tempo que eu vi. E quando eu vi ela lá, eu falei assim, gente, eu preciso dela. Vou deixar ela ali na minha prateleira que eu coloquei, no meu nicho que eu coloquei. E olha que lindo. Comprei esse vasinho super fofo. Tinha ele em rosa e vermelho, só que eu gostei mais do amarelo e laranja. Que eu quero colocar umas florzinhas aqui. Eu não sei se eu vou deixar ele aqui no quartinho ou se eu vou deixar ele na cozinha. Agora vamos para as comprinhas da 25, que eu comprei algumas coisinhas. Não comprei muita coisa, mas eu queria mostrar. Ah, tem isso aqui da Daiso, gente. Olha que lindo. É um laço rosa. Mas essa ideia é muito legal. Eu também vi no da Jéssica Breve e eu não tinha achado ele lá. Quando eu tava no caixa e que eu vi, tinha rosa e vermelho, mas eu peguei só um e me arrependi. Eu vou voltar lá e vou comprar o outro rosa. Você vira assim, ó. Ele assim de ladinho. E você pode pendurar pano. Você pode colocar somente na geladeira porque ele é imã. Eu achei ele lindo. Gente, eu amo laço. Eu sou apaixonada por laço. Então eu amei. Eu não lembro os nomes das lojas. Mas eu posso deixar o endereço certinho pra vocês aqui embaixo. Tá? Ou só o nome da loja, não sei. Bom, primeiro eu vou começar por essa saladeira linda aqui. Que eu precisava, gente, de uma tigela maior pra mexer bolo, pra fazer essas coisas em vídeo de receita. Porque quando eu vi essa daqui, eu falei assim, ah, eu vou levar. Ela é transparente, bonita. E eu acho que foi R$ 6 ou R$ 8, eu não lembro. Mas eu achei um preço bom até. Essa loja, eu vou mostrar tudo que eu comprei, porque eu lembro as coisas que eu comprei lá. Depois eu vou pra outra e deixo o nome pra vocês também aqui embaixo. Gente, eu comprei um pisca-pisca! Mas não é pro Natal. É porque eu tinha um aqui no meu quartinho e o Vida pisou e quebrou. Então eu comprei outro pra deixar. Acho que eu vou colocar na minha cortina, pendurada. Eu gosto de quando eu tô editando vídeo. Ou eu tô aqui no quartinho respondendo alguma coisa, eu gosto de ter um pisca-pisca ou um abajur ligado. Por enquanto eu tô sem abajur aqui no quarto, então eu vou deixar o pisca-pisca que eu adoro. Eu acho que fica super fofo. Ah, o pisca-pisca eu acho que foi R$ 13. Não tem preço nele. Eu não lembro, mas acho que foi uns R$ 13. E ele é de 100 LEDs e ele tem um comprimento de 8 metros. Eu comprei também canudos. Ai, gente, eu queria tanto esses canudos. E eu fui ver aqui na minha cidade, ele era R$ 10 cada saquinho. E vem o quê? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25.
Vem 25 canudos e ele era 10 reais. Aí eu achei um pouquinho caro. E lá foi 3,50 cada. Tipo, olha que lindo. Esse de bolinha azul, é verde água. Aí peguei o pink também. Lindo. O rosa com branco. E o cinza com branco para os meninos. Bom, eu comprei também esses dois copos super lindos, eu amei. Esse aqui também foi super baratinho, foi R$1,75. É jogo americano, sabe? Que é legal pra comer lanche, eu e o Vida. Ou dá pra quando vim amigos também colocar os quadros. E nessa mesma loja também eu comprei esse porta-retrato que eu queria muito, de família. Família, eu achei lindo, gente. Eu sempre quis esse porta-retrato e ele foi muito barato. Eu acho que foi R$7,90, sabe? R$7,95, alguma coisa assim. Nessa loja eu também comprei essa pazinha super fofa. Foi R$9,99. E tinha a vassoura, tinha o rodo. E eu fiquei muito arrependida de não ter trago. Tipo, eu olhei, achei super fofo. E falei, não, não vou levar, vou levar só a pazinha. Mas não, eu deveria ter pego tudo, gente. Aí eu também comprei esse rolo de paninho. É um rolo com 23 panos. Sabe aquele paninho que você compra pra deixar em cima da pia? Então, eu compro da Scott Bright, eu acho que é assim que fala. E eu pago R$3 em 3. Esse daqui era R$5 em 23. Tipo, não é da mesma marca, né? Mas a qualidade não é ruim. Desse tamanho assim, ó. É legal pra você limpar o fogão, pra você limpar a pia, deixar. E ele é todo de coraçãozinho, gente. É muito, muita fofura. Em outra loja que eu fui, que eu pirei, eu achei muita coisa fofa, que a Camila levou a gente. Até mostrei no vlog e vocês ficaram doidas, porque tem muita coisa fofa. É, eu vou deixar o nome da loja aqui pra vocês e o site, se eles estiverem aqui embaixo. Eu amei essa loja e com certeza eu indico pra vocês. É... Ah, não acredito! Gente, eu comprei essa petisqueira aqui. Eu nunca pensei que eu ia comprar uma petisqueira. Aí o que aconteceu? Eu sempre via na internet, achava fofa. Aí eu vi lá, né, e peguei. Ela foi, acho que R$7. Ela é a pequenininha, tem a grande. É a arvorezinha. E você coloca os passarinhos. Por que eu gritei, gente? Por que eu dei esse grito? Eu pensei, eu quis a roxa, eu achei a roxa linda na internet. Só que eu, na verdade, eu comprei por impulso, assim, sabe? Mas aí eu peguei e não sabia que tinha que escolher a cor da árvore. Eu pensei que era tudo a mesma cor e tudo mais. Aí ontem eu tava no Instagram e vi a roxa, falei assim, nossa, que linda que é a roxa, tá? Que eu tenha pego a roxa. E eu não vi, agora que eu abri o pacote que eu vi é a roxa, gente. Ai, não é muito linda? Tchanã! Cupcakes lindos! Eu peguei um rosa. Ele é bem rosa. E esse daqui também muito lindo. Eu amei, gente. Os dois são muito fofos e eu vou deixar na minha cozinha. E foi muito barato. Eu acho que foram... R$17? Ou R$15 cada. Eu não lembro. Comprei também esse porta-retrato super lindo. Essa moldura. Ou se eu uso de bandeja pra perfume. Ou pra quando eu for comer alguma coisa sozinha. Ou se eu uso de porta-retrato normal. Se eu for usar de bandeja, eu quero colocar espelho. Se não, eu vou colocar de porta-retrato, que ele também dá pra fazer de quadrinho. Ou porta-retrato normal. E foi R$13, eu acho, isso daqui. Gente, eu amo caneca. E olha a caneca, gente. Ai, que caneca mais linda. Eu paguei R$12 ou R$14. Ai, é molinho. Que agonia. Pensei que era duro, mas não. É mole. É um sorvete de chaveiro. Eu coloquei essa galochinha lá na cozinha e esqueci de mostrar pra vocês. Então eu voltei pra mostrar. Que ela é linda. Eu queria muito uma galochinha dessa. Eu queria uma amarela ou rosa. Só que eu não achei amarela, então eu peguei a rosa mesmo. E eu acho que combina bastante com a minha cozinha, que tem bastante coisa. Então eu comprei. Achei lindo. Eu sempre vi Instagram e sempre quis muito. E aí eu paguei, acho que foi R$15,10. Minha amiga linda me trouxe alguns presentinhos que eu vou mostrar pra vocês. Ela me deu esses dois guardanapos com os portas guardanapos. Meu, é
meu e do Vida, né? Obrigada, amiga, eu amei todos os presentes. Foi a Paloma Soares que me deu, gente. Ela veio passar uns dias aqui e me trouxe. E eu amei. Me deu esse jogo. Olha que lindo, jogo americano. Eu amo pra comer na bancada da cozinha. E aí ela me deu o azul e o rosa. Velinhas bem fofinhas pra eu colocar junto, assim, na mesa. Que eu acho que vai ficar muito fofo. E cadê? Ah, ela me deu também um... Ué, eu pensei que tava aqui, não tá. E os negocinhos que a Pá me deu também, tava dentro do negócio. É pra colocar o nome da pessoa que vai comer e tal. Eu pensei em colocar empregadorzinho também, dando bom dia, sabe? Essas coisinhas assim. Então é isso, gente. É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique no gostei pra mim. Se inscreva no canal. Compartilhe esse vídeo com as amigas pra encher de princesas aqui no nosso canal. E cada vez crescer mais. E mostra aí algumas ideias, algumas inspirações de comprinhas. Eu não vejo a hora de colocar tudo na minha cozinha pra usar, sabe, gente? Eu guardei tudo, porque se eu começo a usar, não lembro mais. Então é isso, gente. Enorme beijo e até o próximo. Tchau!